Mosca, sai daqui! Acho que vocês conseguem ouvir a mosca. Shhh. Vamos tentar ignorar a mosca, ok? A mosca parou. Bom dia, bem-vindos a mais um vídeo no canal. Hoje vamos abrir os cromos da Fórmula 1. Eu só consegui os cromos esta semana, apesar de já ter este álbum desde o Grande Prémio de Itália. O álbum está em italiano, Benvenuti alla collezione ufficiale de sticker de 2021 del Formula 1, em colaborazione com Tops. É da mesma coleção dos cromos das cartas, é da Tops, e como eu disse, está em italiano, enquanto que as cartas vieram da Tops de Espanha, portanto as cartas estão em espanhol. Mas não há problema, a gente safa-se. Eu espero que vocês gostem. Ah! Antes de mais, subscrevam o canal e sigam-me nas minhas redes sociais que vão estar ali em baixo na caixa de descrição. Eu espero que gostem. Em primeiro lugar, vou-vos mostrar a caderneta. Ela é assim toda catita. Traz dois cromos. Estão a ver? O 203 e o 183. Tem logo na capa. Na primeira página digo eu Hamilton e Verstappen. Tem em seguida 10 cromos de cada equipa, penso eu. E depois é por piloto. O Hamilton, o Bottas. Consigo-vos mostrar assim? O Verstappen, o Pérez, o Lando, o Ricardo. Pronto, tem todos, como vocês já puderam ver. São muitos autocolantes, muito dinheiro. Ah, e cada. Por exemplo, aqui o do Mick tem várias, penso eu, curiosidades. Certamente é italiano, que eu não vou tentar aqui ler, que vocês já sabem o nível, o meu nível de italiano, claro. Ah, também tem Fórmula 2. Olha, eu não sabia que trazia de Fórmula 2, ok. O que é isto? Me digas. Isto tem os campeões de cada ano. Ui! Ah, e traz mais dois autocolantes, afinal, a caderneta em si, o álbum, traz quatro cromos. Mas olhem aí, eu acho que sim, isto são todos os campeões do mundo, olhem. O Farina, exato, o Nino Farina, o Fangio, o Ascari, Phil Hill, Graham Hill, Jim Clark, ah, Jackie Stewart, pronto, tem aqui os campeões todos de Fórmula 1. Muito fixe, vamos mas é agora abrir isto. Isto são 94 cromos e custou-me 9,99€. Eu fui à senhora, não é? Fui à papelaria para pagar a conta da água e a senhora disse: "Ai, a menina da Fórmula 1." Eu disse: Sim, cortei o cabelo. Ah, bem parecia. Ela assim: "Olha, chegaram uns autocolantes." E eu assim: "Ah, não me digas, é que eu já tenho o álbum assim, vou comprando os autocolantes." E assim: "Ah, é que nós só temos em este BIN." E eu assim: "Pronto. Já me leva aqui o dinheiro todo." Pronto, tive logo que comprar estes 94 cromos e logo os 10€. Portanto, foi a conta de água mais 10€. Vim de lá, pobre. Podia ser agora assim bruta e fazer. Ela é muito gira assim, nestes tons de rosa. A gira. Shiny. Ah, é só isto. Ups. Ups. Traz duas cartas. Não, quatro. Que fixe. Então, um bin destes. Espécie daquelas latas das bolachas antigamente. Esta lata traz então 94 cromos no interior. Ou seja, uma, duas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 saquetas de cartas. Eu não sei quanto é que custa cada saqueta, mas se calhar serão 1€, 2€. E depois traz estes 4 cromos que serão, se calhar, de edição limitada: Hamilton, o Verstappen, o Sainz e o Lando. São muito giros. A Tops este ano está mesmo a inovar. Eu sei que a Tops o ano passado também lançou estes autocolantes, mas eu acho que não veio para Portugal. Que eu lembro da minha amiga na Bélgica dizer que comprou, mas eu pensei assim: até aí nós? Eu não vi nada. Mas pronto. Vamos pegar em cada caderneta e abrir e ver o que é que nos sai na rifa. Vamos lá.
Raikkonen, conseguem ver? Conseguem. Raikkonen, Ferrari, Hamilton, Leclerc, Alfa Tauri, Haas, uma pit stop do Max Verstappen, Sainz no Mónaco, sim, Sainz no Mónaco. Não acabei a caderneta das cartas, portanto isto é aqui mais um projetozinho para gastar dinheiro. A Fórmula 1 sabe como cativar. Está-me a sair muitos cromos do Sainz. É que é patrocinado por ser Cristo Verde de Espanha, é? Isto vai ser para eu mostrar aos meus filhos quando for velha, não é? Que pose, Mico, que pose. Uma pose toda sexy, Mico. Que bagunça que vai aqui. Lindo. Ah, eu acho que esta foto é em Portugal. Não diz, mas parece. Já acabou? Já acabou. Não há mais nada. Agora há só lixo. Não sei se conseguem ver, mas está aqui uma salganhada. Eu vou-vos mostrar, verem aí. Pronto, tenho muito que me entreter agora. São todos estes cromos que vieram. E por isso tenho que escolar todos na caderneta. Vamos pôr isto por ordem. São tantos. Ai. E amanhã daqui saio. Izu! Estou só a ter que pôr uma música por cima disto. Se ninguém te ouve. Já tenho os cromos todos ordenados, por isso vamos colá-los finalmente na caderneta. Eu acho que não tenho aqui nem o 1 nem o 2. Olha, Max e Hamilton, vão ficar aqui sozinhos, ok? Vamos lá começar. E o primeiro autocolante é da grande Aston Martin. Ui? Aston Martin Cognizant Formula 1 Team. Ui, agora não tenho unhas para descolar isto. E tem aqui algumas informações. Diz-nos que os pilotos são o Stroll e o Vettel, a sede é em Silverstone, o team principal é o Otmar Zaffnauer, e o diretor técnico é o Andrew Green. E diz, lo sapevi, deve ser sabias que, Aston Martin é o sexto construtor, diverso ao operar já percebi. A Aston Martin é o sexto construtor diferente a operar em Silverstone desde 1991. A primeira página do Hamilton está completa, ali. Está completa? Não. Não está completa. É completa com os cromos que eu tenho. Mas olhem, tem assim, aqui em baixo, tipo uma cronologia de factos sobre o Hamilton. Desde 2007, quando ele iniciou, a 2021. Tem aqui o número de pontos, o número de pódios, vitórias, que está desatualizado. Mas fixe, isto é fixe. Finalmente consegui acabar de colar os cromos. Sim, sim, depois de uma hora... Não, uma hora e meia. Depois de uma hora e meia consegui colar os 94 cromos. A coleção tem 232 cromos. E tenho aqui muito lixo para arrumar. Mas isso...
está depois. É uma coleção engraçada. Por exemplo, aqui no Raikkonen, a caderneta traz alguns momentos importantes da carreira e também aqui no topo traz um momento icónico de rádio e neste caso está traduzido em italiano e diz lasciatemi in pace, so cosa fare. Aquele típico do leave me alone, I know what I'm doing. Por exemplo, no Signs diz smooth operator. Ah, no Lulando diz allora venerdì è sabato e domenica cosa? It's Friday then. Vocês sabem. Mas pronto, é uma caderneta interessante. Eu acho que entre escolher entre os autocolantes e os cromos da Tops, eu prefiro as cartas. Autocolantes e cromos, o que eu queria dizer entre os autocolantes, este álbum e o outro das cartas, eu acho que as cartas têm um bocadinho mais de qualidade, até porque são um bocadinho mais caras também. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixem o gosto, subscrevam o canal e nós vemos no próximo vídeo. Adeus!